O empresário Ike Batista, que já foi um dos homens mais ricos e cobiçados, não só do Brazuca, mas do mundo, está na mira da justiça. Ele pode ter ganho ilegalmente nada mais, nada menos do que 120 milhões de reais. Essa fortuna toda teria sido obtida através da venda de ações da petroleira OGX antes de um milionário divulgar a público que a empresa estava mal das pernas, praticamente falida. Rodou. A justiça atendeu ao pedido de sequestro de bens do empresário e bloqueou 122 milhões de reais das contas dele em 14 bancos. Segundo o Ministério Público Federal, a suposta fraude de Ike Batista é baseada em um relatório da Comissão de Valores Mobiliários, que fiscaliza o mercado financeiro. De acordo com o documento, assim que a venda das ações foi concluída, o público ficou sabendo das dificuldades do grupo EBX e o valor das ações despencou. A transação foi feita em junho do ano passado e 20 dias depois, a petroleira divulgou que tinha dúvidas quanto ao volume real de petróleo em 3 campos explorados pela empresa. Se as ações tivessem sido vendidas depois desse anúncio, o lucro de Ike Batista teria sido por volta de 70 milhões de reais. Com a suposta venda antecipada, ele teria lucrado 126 milhões de reais.